Tia. Olá. Oi, tia Dulce. Oi. Oi, tia Boa Dulce. tarde. Olá. Boa tarde. Boa tarde. Tia, eu só queria avisar que hoje de manhã eu acordei e fui pra minha ginástica e eu cheguei e eu tô com um pouco de dor de cabeça. Minha mãe já me deu remédio, só que qualquer coisa, se eu sair da live ou se eu fechar a câmera, é porque eu vou tomar remédio. Ok. Tia Dulce. Olá, boa tarde. Deixa a tia Dulce anotar aqui quem já está na aula. Oi, tia. Oi, boa tarde. Como foi de feriado, Rigoni? Tudo bem, legal, Tia. Tia, foi no Só um Pontal. minutinho, Clara. Fala, Ô, Rigoni. tia, rapidinho. Eu não tenho feriado. Eu Só um comecei minutinho. É o Rigoni que tá falando. Só um minutinho. Fala, Rigoni. Eu fui lá pra Vitória. Aí eu fui lá numa praia primeiro. Aí depois, um montão de coisa. Depois no último dia eu fui numa piscina lá com a minha prima Gabi. A gente brincou de fazer RPG. Uau! Giulia, como foi seu feriado, Giulia? Eu fui lá pro Riozinho em Pontal. A gente brincou muito, eu e minhas primas. E acho que depois a gente foi na pizzaria. Uau, também foi bom, hein? Só um minutinho. Ô, tia, eu posso falar um negócio? Só um minuto. Desligar. Fala aí, fala, Júlia. Como foi o seu, Júlia? Júlia, tá me escutando? Tia, Como foi esse feriado? foi bem legal. Fui lá pra casa da minha tia. Ela pintou o meu cabelo de papel crepom um pouco. Aí depois a gente foi lá na sorveteria e eu fui 2 dias na casa da minha tia lá. Uau! Mariana? Tia, Oi. eu fui. Fui na roça, em Barra Seca, que é na nossa casa lá de Barra Seca, na roça. Aí a gente andou de cavalo, a gente fez churrasco lá. Aí tava lá minha prima, minha amiga, minha outra amiga, aí a minha amiga da minha mãe também, aí meu pai, minha mãe. Aí a gente se divertiu muito lá e a gente dormiu lá também. A gente fez churrasco, comeu, brincou bastante também. Bom, Clarinha. Eu fui para Na Pontal. sorveteria, tia. Uau. Eu fui para Pontal, aí eu fui na praia, fui na casa da Mari, brinquei. E no outro dia, minha prima foi para Pontal, ela veio, né? A gente brincou muito na praia, aí a gente voltou, brincou na minha casa, e no outro dia a gente veio. Que bom, que legal. Maria. E tomamos açaí, tia. No sábado, eu fui caminhar às 6 da manhã na Lagoa do Meio. Aí, no dia seguinte, que foi no domingo, 4 horas da tarde, na verdade foi no sábado mesmo, a amiga da minha mãe chamou a gente lá pra ir na casa dela às 4 horas pra tomar um café. Aí, a filha dela, ela tem 2 filhas gêmeas,
Só que a Rafaela, que é uma delas, saiu. Aí eu fiquei com a Roberta e a gente ficou conversando. Aí a gente levou uns cachorrinhos dela até uma praça ali perto. A gente ficou conversando. Aí a gente voltou, tomou um café. E daí depois a gente foi tipo num lugar onde tinha um monte de girassóis assim. E a gente ficou conversando com umas crianças até anoitecer, assim. Legal! Lara? Tia, eu tinha ido sábado pra Guriri e eu tinha voltado segunda. Daí lá eu tinha ido pra praia. Não sei se você tava sabendo que não tava podendo ir pra praia lá em São Mateus porque é muita gente. Só que a gente foi tentar ir, né, pra ver se a gente conseguia. Daí foi lá e os policiais deixaram a gente descer, só que não ficou perto das pessoas. Daí, você sabe, né, tia, que minha priminha tinha nascido. Uhum. Então, daí foi a primeira vez que ela tinha ido lá e ela se divertiu muito. Daí a gente ficou um tempo na praia, a gente também ficou passeando, só de máscara. E ontem a gente tinha voltado. Isso é muito legal. Que legal. Bernardo Scherker. Assim, tia, eu fui de sábado pra Regência, né? Porque eu tenho outra casa. Aí eu comecei a assistir vídeo lá de um jogo. Aí eu falei assim, ah, eu vou tentar instalar. Aí eu instalo isso daqui. Pensa, tia, que este bichinho aqui, ele queria me matar. Muitas vezes, igual a galinha. A galinha, oi, tia, ela aparecia na janela. Eu tava jogando e a galinha, ela apareceu na janela. Uma hora, eu quase caí da cama, porque a galinha pulou em mim. Eu tomei um susto. Eita. É porque, tia, você tá numa pizzaria... uma pizzaria com um monte de animatrônica. Aí você tem que sobreviver até as 6 da manhã, que você tem 100% de bateria. Se a bateria acaba, tudo fica escuro e o urso te mata. E aí... Ok. Resume aí, Bernardo, que a tia Dulce tem que ouvir o Miguel também. Além de jogar, Bernardo, o que, que você fez lá em Regência? Fiquei correndo, porque em Regência, não é que eu corria, porque lá não é no meio do nada, É uma vila. Não, é um... Ai, eu esqueci o nome. Sabe aqueles... É um condomínio. Não é um condomínio. É tipo isso, só que tem um lugar pra colocar a casa, tem uma área que as pessoas podem ficar ali. Podem usar, né? Tempo, que são umas casinhas pequenas, com cama, geladeira, cozinha e banheiro. Uhum. Aí tem uma piscina e uma área pra café da manhã, pra comer. Aí, a minha casa é no lado de um lugar, então é bom que se não tiver ninguém eu posso ir na piscina. Só que aí eu fico correndo por lá, né? Porque, tipo, mesmo que não tenha ninguém muito, assim, porque... É um pouquinho longe, né? É, e também porque agora não tem, né, como ficar em um hotel. Só quem tem casa, e eu sou o único que tem casa lá. Miguel, bem resumidinho, tá, Miguel? O que, que você fez aí na semana, Miguel? Ontem eu fui pra Lagoa do Paraná. Aí, né, eu tinha um lugarzinho de madeira, era meio que um lugar pra sentar, tinha umas mesas lá. Aí, nesse lugar, embaixo desse... Era tipo uma casinha pequena. Aí, embaixo dessa casa, eu tava passando lá na frente. E aí, eu vi algum animal lá. Era dois gatinhos no chão. Um tava morto e o outro tava quase morrendo. Já tava sem água, tudo desidratado. Você resgatou aí, então, os gatinhos? Coitado! Sim. Tia, meu pai trouxe pra tentar fazer sobreviver, mas lá na lagoa, quando ele foi pegar o que tá vivo, ele viu uma caixa, ele usou a caixa pra pegar, e quando ele viu na caixa, tinha mais 3 mortos. Aí ele trouxe um, cuidou. É, ficou dentro de casa, mas morreu. Ai, tia, credo, Miguel, gente. Pedro, fala aí, Pedro, como foi o seu final de semana, Pedro? Tia, no sábado eu joguei Fortnite com o Rafael,
No domingo, pra casa da minha avó, depois eu fui brincar na rua com meus amigos. E aí, segunda, eu joguei com o Rafael, fui na rua, brincar com os amigos. E hoje okay. Eu vou ver um pastor alemão. Muito bem. Fala, Rafael, rapidinho. Oi, tia, sábado eu joguei com o Pedro, aí eu ganhei o Groot, aí depois, tia, no domingo a gente... Mas o que que você fez no feriado? A gente viajou, tia, além de jogar. Com a Tereza. Aí depois a gente voltou e eu terminei de assistir meu filme e assisti outro. E aí... na segunda eu joguei com o Pedro, comprei nível, ganhei a picareta do Hulk. Ok. E eu consegui a tempestade. Foi bem assim. Eu comprei até o passo 51, aí eu subi pro... Não. Subi pro passo 51. Ok, Rafael, você jogou dois, com o Pedro, então, aí, né? Eu peguei as Z-Bucks e comprei okay, o nível Rafael. Até a tempestade. Mas aqui nem todo mundo entende do jogo, Rafa. Então, mim, só Pedro aí que tá entendendo sua linguagem. Não, tia, porque... Olha só. E eu também. E Davi também. Deixa eu dar um recadinho bem importante. Quando a tia Dulce pedir para compartilhar sobre o final de semana, pessoal, é para você falar as suas atividades. Não precisa descrever os jogos que você realizou, tá bom? Tia, eu não falei. Mas a sua câmera tá desligada, Yuri. A tia Dulce não sabe nem se você tá aí. Como que a tia Dulce vai saber se você quer falar? Tem que deixar a câmera ligada, ó. Eu deixei falar quem tava com o dedinho para cima. Outra coisa, pessoal. A coordenação encaminhou um recadinho para as famílias que os alunos não podem ficar com as câmeras desligadas, tá? Se os alunos estiverem com a câmera desligada, infelizmente, a tia Dulce, vou pedir, se o aluno não ligar, eu vou ter que ligar para a coordenação para resolver com os alunos. Então, eu vou pedir agora para o Bernardo e para o Yuri. Por favor, ligar as câmeras de vocês. Estou pegando um livro e o material que eu vou usar. Não, mas tem que deixar a câmera ligada. Não posso deixar o aluno com a câmera desligada. É uma regra da escola, Bernardo. Bernardo e Yuri, estou aguardando vocês dois ligarem as câmeras. Por favor. Yuri, você está me escutando? Ah, ok. Muito obrigada. Fala, Mariana. Tia, eu também pulando para o lado. Tomei sorvete, tomei banho de piscina. Ok. Maria. Tia, eu também, acho que na segunda, eu e a minha mãe, a gente fez uma maratona de filmes. Aí a gente viu vários filmes. E eu até coloquei alguns no meu status. Entendi. Olha só, pessoal, a câmera, a partir de hoje, o aluno precisa estar com a câmera ligada e a tia Dulce precisa ver o aluno, ok? Se eu não estiver vendo vocês, eu vou pedir a coordenação para entrar em contato e resolver. Ó, eu não estou vendo o Davi. Davi, ajeita a sua câmera aí que a tia Dulce precisa ver você, tá? Porque se a tia Dulce não vê o aluno, é a mesma coisa da câmera estar desligada, pessoal, ok? Então, ó, Yuri, Rafael, ajeita a sua câmera aí que a tia Dulce quer ver você. Bernardo Scheck, eu tô vendo só um pedacinho da sua cabeça aí. Uai, tia, você não tá me vendo, não? Não, tava vendo só o seu boné. Tô vendo você sim, Rafael, ó. O quê? Desse jeito. Agora assim, eu tô te vendo. Eu tô assim, ó. Eu vou colocar o chão rapidinho, assim, só pra pegar o... Encostado, tá? Não, pode aqui. Deixar a câmera ligada, tá, pessoal? Não precisa desligar a câmera pra pegar livro. Não, só vou colocar no chão. Fala sobre o seu final de semana, Yuri. Eu tava no Pantal andando de moto com meu primo, que ele tem uma moto de trilha, e ele me ensinou a andar de moto e deixou acelerar muito, muito mesmo. Que radical, hein? Deixa as câmeras ligadas, hein, pessoal? Vamos lá, então vamos às nossas atividades. Pega aí o caderno de português e esse livro aqui, ó, que nós estamos fazendo atividade desse livro. Tio, 2 ou 3? 1. Livro 1. Tia, isso, Júlia. Livro 1, tá? Eu vou sair aqui rapidinho pra ver se a internet melhora. Eu já volto. Aí você me aceita. Tia. Ok. Qual é o livro de práticas? Livro 1. 1.
Clara, seu material já tá aí organizado, Noemi? Tia, é que eu tô na casa do meu padrinho. Aí, ele é meu vizinho. Eu moro embaixo, ele mora em cima. E meu padrinho vai lá buscar meu livro. Ó, meu caderno. Maressa, cadê Maressa? Isso. Pega o caderno aí de português. Nós já começamos a fazer as atividades desse livro. Tia, é esse daqui? Tia, o meu nome... Livro 1, Miguel. Livro 1. Vamos lá, abre o caderno de português aí, todo mundo. Ó, Miguel já está com o caderno de português dele. Cadê seu material, Davi? Deixa eu ver aí. Davi, eu não vi ainda. Letícia. Ó, Rafa, cadê o caderno? Caleb está mostrando o caderno. Isso. Clara foi buscar. Júlia já está tudo ok, né, Júlia? Vamos lá, abre aí na disciplina de português. Nós já começamos a fazer essas atividades. Fala para a tia Dulce aí, Mariana, em qual número nós paramos? Livro de prática de produção pessoal, tia? É, nós começamos a fazer essa atividade aqui no caderno. Olha aí no seu caderno, onde que nós paramos? Convite, né, tia? É, a gente parou na atividade 2. O que, que você colocou na atividade 2 aí? Nome do convidado. Fala de novo, que saiu muito baixinho seu áudio. Nome do convidado. Nome do convidado, muito bem. Então, vamos lá. Coloca a data de hoje, todo mundo. Aí no caderno de português, caderno de português, hein? Coloca a data... Hoje é dia 8/9. Eu tô meio perdido. É que quando vocês foram fazer esse daí, sexto, que tava na casa da minha avó, aí não tinha trazido o livro de som virtual. Mas você falou com a tia Dulce que você tava anotando numa folha. Eu anotei, mas só um finalzinho, porque eu achei a folha bem no final. Você vai ter que assistir a aula lá no YouTube, hein? Isso é no caderno, não é? Isso, é que caderno. Era mesmo? Caderno, hein, pessoal? Livro de prática de produção. Coloca tudo isso aí, ó. Coloca que é o livro 1, hein? Oi. A gente começa a fazer sexta-feira? Sim, nós já estamos terminando, é a última já. É porque eu me notei na folha, nessa que depois tá lá embaixo. Pois é, quem perdeu a aula de sexta-feira precisa assistir a aula lá no YouTube. Sim, mas eu vim na aula, tia. Eu sei, tô falando com quem esqueceu, quem não veio. Quais informações um convite precisa ter para que ele atinja o... seu objetivo. Então, quais são as informações que precisa existir no convite? Local, horário, data. Ah, horário, data. Eu vou pedir a minha folha. Local. Hora, né? A data, mais o quê? Endereço. Ô, tia, é para fazer cada um em uma linha? Mesmo? Pode. Endereço, mais o quê? Dia. Já foi, data. Além de local, hora, data, endereço, precisa ter mais o quê no convite? Nome do convidado. Ah... Mais o quê? Nome de quem convida. Ah, nome de quem convida também. Então, nome do convidado. Nome de quem convida. Mais o quê? Nome,
Motivo do convite. Motivo do convite. Motivo do convite. Então, anota aí. Nós já realizamos a atividade 1, 2, essa é a atividade 3, para finalizar aí a página 42, livro de prática de produção textual 1. Ô, tia, a gente vai usar o caderno de português mais vezes? Sim, até a gente acabar o ano, né? É porque, tia, o meu caderno só falta mais uma página. Entendi. Então você tem que providenciar outro, né? É. Tia, você escreveu o motivo do convite. Motivo. Obrigada. Motivo do convite. Deixa eu ver quem já finalizou, que já mandou o joinha aqui. Lara já finalizou. Miguel também. Pedro também. Lara, Miguel, Pedro. Marisa também já finalizou. Mariana, Mirella. Ok, só mandar o joinha, tá? Júlia. Tia Dulce. Oi. E na minha semana também eu arranquei o dente. Tudo isso? Oi, tia, eu tenho uma notícia boa, tia. Ah. Pra mim mesmo. E... minha dentista foi adiada. Qual é a parte boa? Porque foi adiada. Não vi, não, a parte boa nisso. Porque se acontecer coisa ruim, não vai ser hoje. Se acontecer alguma coisa fora do normal, não vai ser hoje. Tia, sim. A maioria das pessoas falam que as crianças têm medo de dentista, mas quando eu vou no dentista, eu nunca tenho medo da minha dentista. Também não. Eu também, tia. Todo mundo já finalizou aqui, pessoal? Tia, eu tô acabando. Se alguém... escuta o que eu vou falar. Se tem alguém que ainda está fazendo atividade, libera o microfone. Tia. Eu. Então, vou voltar. Tia, o que eu fiz assim no feriado foi mais ficar em casa também e fazer dever de casa, porque meu pai e minha mãe não estão assim, deixando a gente sair muito, né? Entendi. Maria, vou botar Maria aqui na chamada. Miguel e Mirella. Tia, eu tô fazendo um desenho pra Júlia, porque ela me pediu assim. Eu comecei a vender os desenhos. Aí ela tinha me pedido e eu comecei a fazer. Aí tá ficando assim o desenho dela. Que eu tô fazendo pra ela, na verdade. Peraí que eu não estou vendo. Peraí que eu estou te procurando. Uau! Aí, aqui é a noite e aqui é o dia. Aí, aqui eu escrevi que você é o brilho do dia e a noite. Ok. Tem alguém fazendo ainda, pessoal, atividade? Tia, eu tirei um print e eu tô ali na segunda linha. Na penúltima linha. Então, finaliza aí, Noemi, que eu preciso ir pra outra página. Vamos lá? Ainda no livro, só um minutinho. É no mesmo livro, né, tia? Sim, Caleb. Ah.
Vamos lá. Agora, nós vamos fazer a leitura aí da Explore Seus Conhecimentos. Cadê? Sim, explora a estrutura. Explora a estrutura. Peraí que eu vou procurar, que eu acho que eu fechei aqui o livro. Fechei o livro. Só um minutinho, que é rápido aqui para abrir. Qual página, tia? 43. Livro de Prática de Produção Textual, página 43. Vamos lá. Pega o marca-texto logo, tá? Eu deixo o marca-texto aí pronto. O convite, ele comunica uma mensagem simples com o objetivo de solicitar a presença de alguém em determinado lugar ou evento. Festa, palestra, etc. O convite, portanto, deve informar o motivo, o local, a hora, a data do evento. A mensagem deve ser curta, objetiva e fácil de ser entendida. Vamos marcar aí? Peraí. De o até entendida. O primeiro parágrafo aí praticamente todo. É o primeiro parágrafo todo, né? Marca aí. Acabei de marcar aí, ó. Tinha que página mesmo? 43, pessoal. Página 43, livro de prática de produção textual. O convite, ele pode ser escrito à mão, digitado ao computador, pode ser impresso em uma gráfica e pode ser hoje em dia até online, né? Existem alguns modelos impressos em gráfica que podem ser preenchidos à mão. Há diversas formas de um convite chegar ao destinatário. Por exemplo, pelo correio, pela internet, entregue pessoalmente. Quando se trata de um convite geral, exposto até mesmo em um mural. Ah, vou convidar a escola inteira para a feira de ciências. Então, não vou mandar um convite individual para cada aluno. Eu vou lá e faço um cartaz enorme e coloco no mural da escola. E aí ele traz aí, pessoal, as estruturas, né? Pede para observar quais são os elementos. Quais são os elementos? Só um minutinho. Os elementos presentes. Então, aí ele observa o nome do convidado, Matheus. Conto com você na minha animada festa de aniversário. Então, a gente já sabe para que o Matheus está sendo convidado, para uma festa de aniversário. Haverá brincadeiras, são comidas à vontade. Então, o local é na casa da Mariana. Vai ser às 17 horas, no dia 4 do 3. Quem convidou foi a Mariana. Então, agora, nós também vamos produzir um convite. Ah, Tia Dulce, mas eu já fiz isso, mas nós vamos fazer em grupo. Tá, ó. Agora você vai produzir. A Tia Dulce vai fazer em grupo com vocês. Então, eu vou separar em salas simultâneas. Oi, tia, eu só queria falar que eu já fiz o convite, tá? Que convite, Caleb? Essa página aí. Não, mas a Tia Dulce não pediu para fazer. A Tia Dulce falou que nós íamos fazer juntos aqui na live, pessoal. Quem fez, ó. Tia Dulce falou que nós iríamos fazer juntos. O único convite que a Tia Dulce pediu foi do livro de português. Vocês lembram do livro de português? Que era sobre o teatro da Cebolinha? Da peça? O Rapto da Cebolinha? Nós vamos fazer agora. Quer ver? Peraí. Esse aqui, tia, que você tinha pedido para fazer. Isso. Antes da Tia Dulce ir para o Rapto da Cebolinha. Antes de eu ir para a sala simultânea, eu vou pedir para responder a chamada, tá? Bernardo Schecker. Presente. Rigoni. Bernardo Rigoni. Presente. Caleb. Presente. Clara. Presente. Davi. Presente. Júlia. Presente. Júlia. Presente. Lara. Presente. Letícia. Presente. Maressa. Presente. Maria Eduarda. Presente. Mariana. Presente. Maria.
Miguel. Presente. Mirela. Presente. Noemi. Noemi. Presente. Pedro Afonso. Presente. Rafael. Presente. Yuri. Presente. Ok, certinho. Vamos lá, então agora eu vou separar vocês. Deixa eu ver como que... Só um minutinho. O que que deu, tia? Por que isso? Uai, tia! Que isso, tia? Voltou tudo. Entendi nada, tia. A tia saiu? A tia saiu, gente. Ué. Tem como ingressar na sala simultânea aqui do meu, na minha tela. Ingressa. Na ué, minha... gente. Como é que ingressa? É, aqui tem ingressar em sala simultânea. É, a minha também tem ingressar em sala simultânea. É pra breakout rooms. Breakout rooms. Clica em ingressar, gente. Vocês vão pra ir outra sala simultânea. Deixa eu ver. Breakout rooms. Vou clicar. Eu vou em breakout. Ali, ingressar em salas simultâneas, lá em cima. Amara, essa foda, não. Como é que, onde é que tá ingressar em salas simultâneas? No celular aqui da... No celular aqui tá... Tá aqui. Tem um lugar aqui escrito breakout rooms. Eu vou clicar, eu acho. Join breakout room 4, eu vou ingressar na sala 4. Eu vou, então, clicar. Tia Dulce. Acho que é. Aqui. É,
Que estranho. Já fez. O microfone. Esse microfone tá fechado. Nossa, a aula já finalizou. Sozinho. Olha só, quando a tia Dulce voltar na próxima aula, todo mundo sabe de qual grupo faz parte, não é? Tia Dulce, meu grupo é eu, a Júlia, a Mariana e a Clara. Todo mundo sabe, não sabe? Beleza, guarda o grupo aí na sua mente. Quando voltar, nós já vamos voltar produzindo o convite, ok? Eu vou escrever numa folha. Não, você não pode fazer sozinha, é pra fazer em grupo. Oi, tia. Ah, escrever os nomes. Ah, a Mariana já fez isso, olha lá. Clara, Noemi, Maria e Júlia. Ok? A gente que escolhe o tema, tia? Não, o tema é aniversário, tia Dulce falou lá. Tia, assim, eu e o Miguel, assim, né, que a gente tinha falado no grupo, todo mundo. Eu falei assim, Miguel, como eu não sei de certo dia do seu aniversário, se for o seu mesmo, você fala a hora que... Aí, Bernardo, você tem que decidir lá no grupo, tá bom? Não fala agora não, senão o pessoal vai copiar a sua ideia. Fala, Caleb. Aqui, tia. O quê, Caleb? Eu botei o nome também. Ok. Beijo, beijo, até daqui a pouco. Também, tia.